E voltando com mais um vídeo aqui do curso gratuito do Ubuntu Server. No último vídeo eu já mostrei para você todos os scripts e arquivos de configuração do GLPI Helpdesk na versão 10. Nesse vídeo eu vou mostrar como instalar no nosso servidor. Vamos lá, já vou aqui para o meu terminal, né? Porque já falei sobre os scripts, já está tudo ok. Vou digitar aqui o comando ssh, espaço, o meu usuário, monday arroba, o endereço IP, ou o nome, ou o CNAME do seu servidor. No meu caso, ssh.pti.intra, né? Beleza, vou digitar aqui a minha senha e ok. Show de bola. Vamos lá. Vou digitar o comando que é o sudo menos i, legal, e vou digitar aqui também a minha senha. Pronto. E ls? Já tenho aqui o meu diretório clonado, então vamos lá, cd, o tabulador. Só que o mais importante é digitar o comando o git pull, né? Porque sempre eu estou fazendo mudanças aqui nos meus scripts, e ele já trouxe aqui todos os scripts atualizados. Vamos lá, Ctrl L, CD scripts, que é o diretório, e ls. Vou executar aqui o script, que é o 17, traço B. Traço GLPI-10.sh Só que já vou abrir um novo terminal, porque lembre-se, né? já vou me logar novamente com o meu usuário VAMONDE. Só digitar aqui a minha senha, porque todos os scripts ele vai gerar um arquivo de log. E é nesse arquivo de log que você vai monitorar todo o processo de instalar e configurar o GLPI. Então vou digitar aqui o comando que é o tail-f em barra var, barra log e ele vai criar um arquivo chamado 17-b, né? Então depois eu dou o tab que ele completa. Vamos lá então. Uh, próxima etapa, Ctrl-L. Vou digitar agora o comando que é o bash 17-b e tab que ele já vai preencher aqui. Uh, esse script, a instalação e a configuração do GLPI no nosso servidor é bem simples, né? Então não precisa fazer um backup. Vamos lá, Enter. Ele já vai verificar: o meu usuário é root, a minha distribuição é a 20.04, tenho acesso à internet, preciso para poder baixar e instalar tudo. Né? Próximo detalhe: verificou as dependências do GLPI. Tudo ok, Mais MySQL, Apache, LAMP, PHP. Primeira vez que eu estou executando o script, tudo certinho, tudo beleza. E vamos lá. Depois de instalado e configurado o GLPI, vou acessar aqui o meu CNAME, né? https://glpi10.pti.intra uh, Vamos para o arquivo de log e tab, né? E enter. Por aqui eu posso monitorar tudo o que está acontecendo no meu servidor. Voltando. Então, primeiro... Já adicionei o repositório universal, o multiversão e o restrito. Vou atualizar todas as listas aqui do APT. Posso verificar aqui ó, tudo o que está acontecendo, ó. baixando, executando perfeitamente, né? Então, voltando para cá. Listas atualizadas. Próxima etapa: vou atualizar o meu sistema operacional. Né? Então, já tudo atualizado, já está tudo ok. Vamos lá. Próximo detalhe, vou remover todos os aplicativos desnecessários do meu servidor. Tudo certinho. E agora vou começar a instalação e a configuração do GLPI Helpdesk versão 10, né? Vou fazer a instalação das dependências, as dependências igual da versão 9. Então por isso que foi rápido, não instalou nada porque já está tudo instalado. Vou fazer o download aqui do GLPI do site oficial do GitHub. Posso ver aqui, ó, baixou ó, perfeitamente o GLPI. Vamos lá. Próxima etapa, vou descompactar o GLPI e já mover para o diretório onde que eu vou fazer a instalação dele. Em barra var, barra www, barra GLPI 10. Beleza. GLPI descompactado. Tudo certinho. Vou criar o banco de dados aqui no MySQL do GLPI. Também tudo ok. Atualizar os arquivos de configuração do GLPI. Também tudo certinho. E agora vamos lá. Primeira etapa, vou editar o arquivo de configuração glpi10.conf. Vamos lá, enter. Esse arquivo também já está tudo ok. Esse daqui é o arquivo padrão de configuração aqui do GLPI no nosso Apache. Também já está tudo ok. Vamos lá, esc, shift dois pontos, que exclamação para sair sem salvar. Próximo arquivo é do virtual host do Apache, né? do GLPI. Vamos lá, o mais importante que você precisa tomar muito cuidado é que eu estou utilizando HTTPS, hein? então vamos lá, as configurações já está tudo ok e principalmente eu estou utilizando aqui um CNAME, um Virtual Host chamado glpi10.pti.intra. Outra coisa muito importante é o diretório document root em barra var, barra www, barra glpi10. E aqui embaixo, que é o mais importante, que eu estou utilizando os meus certificados do Apache, né? Então também já está ok. Vamos lá. Esc shift 2.q exclamação para sair sem salvar. Próximo arquivo é o do cron, é, do glpi, né? Então vamos lá, Enter. Esse arquivo também já está tudo ok. Vou executar o Chrome a cada um minuto, né? Então, beleza. Vamos lá, esc Shift, dois pontos que, exclamação, para sair sem salvar. Também tudo certinho. Vamos lá. Próximo detalhe agora aqui, muito importante: vou habilitar o Virtual Host e também o arquivo de conf do GLPI. Tudo ok. Vou verificar as configurações do Apache, essas configurações estão lá no meu arquivo de log. Vou fazer um reload do Apache, né? para aplicar as mudanças, beleza? A Apache está rodando, então se tivesse algum erro nos arquivos, poderia o Apache ia ficar parado. A porta 443 também está tudo OK do meu Apache e o meu virtual host do GLPI também está tudo OK. Show. Agora a próxima etapa é dar uma pausa no script e acessar via web o GLPI para continuar a instalação. Então vamos lá. Vou abrir aqui o meu navegador, vou abrir uma nova página e vou digitar https, 2 glp só que 10, hein? 10.pti.intra, Beleza? E Enter. Show! Vamos lá então. Continuar. Repare que a telinha mudou um pouquinho, mas é a mesma coisa da versão 9. Nem vou abrir o meu arquivo de configuração, mas os procedimentos, vou até mostrar para você, né? se você vir aqui ó vou abrir o meu Visual Studio beleza então vamos lá no meu Visual Studio e no script de instalação tal tá os procedimentos que você vai executar então vamos aqui ó vou abrir no GLPI 10 né então vamos lá beleza só subir aqui lá para home e legal uh, descendo aqui um pouquinho né então os procedimentos de configuração está aqui ó tudo bem então é a mesma coisa do GLPI na versão uh, 9 então vamos lá. Primeiro, né? Português do Brasil. Ok. Beleza. Próxima etapa, ele vai falar da licença, né? Então, tudo ok. Tradução, tudo certinho. Continuar. Legal. Próxima etapa, ele fala se você quer instalar ou atualizar o GLPI. No meu caso, eu estou fazendo uma nova instalação. Então, vamos lá. Instalar. Outra coisa importante, né? deixa eu só diminuir um pouquinho e vou trazer aqui no meio. Repare que ele vai verificar toda a compatibilidade do seu ambiente com o GLPI. O mais importante é estar tá tudo em verdinho aqui, ó. tudo que é obrigatório está em verdinho, tudo bem? Então já tenho aqui ó, uma parte de segurança de sessão do PHP para poder habilitar no HTTPS. Né? Então o que, que ele está falando para mim? Ó? Habilitar algumas sessões de cookies. Beleza, então já vou até fazer isso daqui, ó, no meu próprio PHP, como eu estou usando a HTTPS, então já vou, ele já está sugerindo fazer essa configuração, muito legal. Então já vou voltar para cá e um detalhe também importante, né? Quando você estiver executando esse script, com certeza o PHP a segurança já está aqui, ó, tudo ok na parte dos cookies. Show de bola. Então vamos lá, continuar. Beleza. Próxima etapa ele fala o servidor do seu banco de dados. No meu caso ele é localhost, né? Então vamos lá. Vou digitar aqui ó, localhost e o usuário que é o GLPI10, né? Beleza. E a senha também GLPI10. E continuar. Show. Esse daqui não vou salvar. Repare que a conexão com o banco de dados foi feita com sucesso. Só que vamos utilizar o nosso banco de dados que é o GLPI10 que ele já localizou. Vamos lá. Continuar. A partir desse momento, agora né, ele vai fazer a criação das tabelas e vai popular as tabelas. Então nesse momento é só aguardar. Banco de dados OK. Agora ele vai iniciar aqui as configurações do banco de dados. Só aguardar. Banco de dados e instalação e configuração dessa base, né, das tabelas e tudo do GLPI executado com sucesso. Vamos lá então, continuar. Beleza, a próxima etapa ele fala de enviar as estatísticas de uso. Pode deixar, não tem nenhum problema. Continuar e beleza. Aqui ele fala aqui ó uma coisinha antes né de começar né para ajudar o GLPI. Papapapapapá. Papapá. Vamos lá continuar. Beleza. E finalizando ele fala as contas aqui padrão do GLPI. Então vamos lá usar o GLPI. Uma coisa legal dessa nova versão, repare que aqui o login mudou um pouquinho, né? Agora você tem o usuário, o usuário continua a mesma coisa, GLPI, com a senha padrão GLPI. Só que você tem aqui o banco de dados do GLPI. Você tem a possibilidade de fazer várias conexões com bancos diferentes, né? Então vamos lá, entrar. Beleza? Essa daqui eu vou salvar depois, eu vou mudar e atualizar. Olha que show de bola, né? Então essa já é a nova versão aqui do GLPI Help Desk, né? Menu mudou bastante aqui um dashboard bem legal, tem algumas coisas que tem que dar uma mudadinha aqui, ó, uma configuradinha, tudo beleza, mas já está aqui, ó, show de bola a nova visão aqui o um novo dashboard do próprio GLPI, muito legal, uh, tem bastante coisa para configurar, mostro isso depois no próximo vídeo, mas vamos lá continuando aqui no script, né? Beleza, já fiz a instalação e a configuração, continuando e entro. Próxima etapa: ele vai remover o arquivo install.php, né? Para ele não ficar mostrando lá aquela mensagem de instalação do nosso GLPI. Vou fazer a criação agora do diretório dos agentes e já vou baixar da internet também os agentes do GLPI Helpdesk, né? Para ele poder fazer os inventários automáticos. né? Então, olha que legal. Eu já tive aqui ó, um pequeno problema porque no meu script ele está acusando aqui ó, o diretório Fusion, né? Então eu já tem que mudar. Já achei um bug aqui ó. Já vou corrigir. Beleza? Uh, vamos verificar aqui no log se foi feito ó. Repare que os downloads foram feitos com sucesso. Então aqui é o agente do próprio deb, né? Então eu vou verificar aqui em cima também já foi feito ó, Legal? Beleza? Ah, Ali já não localizou aqui alguns GitHubs. Então eu também preciso Mudar porque o único que ele funcionou aqui ó foi do agente do próprio Linux, Microsoft não foi então mais um bug para eu corrigir. Tenho certeza quando você executar esse script já tá tudo corrigido. Tá, então vamos lá, show de bola. Já achei dois bugzinhos aqui ó. Beleza, vamos lá e enter. Então para finalizar, vamos lá. Vou acessar cd/var www.html e tabulador duas vezes, que é os agentes GLPI, né? Então vamos lá, agentes GLPI. LS-LH. Então aqui, ah, beleza, já tá tudo certinho, ele já baixou ali. Depois eu vou ver no log, porque ele não tinha resolvido, né? Então tem um agente aqui ó, do próprio Linux.deb e também do Mac e do Windows 64. Eu acho que esse daqui ó, ele deve estar tá com problema, depois eu vou verificar também no meu script, mas já está aqui, ó, tudo ok. Então eu já vou até corrigir lá, porque aí o erro está lá embaixo, né? Um end, setinha lá para baixo. Né? Então vamos descer, beleza? E descer. Uh, aqui o agente aqui, ó, tem esse erro. Então deixa eu já corrigir. Beleza? E colocar aqui novamente, que é o GLPI. Show de bola! E a gente já faz o debug e quando você executar esse script, já está tudo ok. E depois eu vou verificar ali também o download, porque você pode perceber, voltando aqui, ó, vamos aqui no nosso log. Isso daqui que é legal do log, ó, ele baixou, teoricamente, está tudo ok, né? As conexões deu alguns errinhos aqui em cima onde que eu vou estar tá verificando principalmente na hora de baixar aqui, ó, o ponto deb. Os outros ele baixou correto, ó. Pode perceber que o tamanho tá certo. Aqui não vou subir tudo, né? Mas já tá certo tanto do Mac como principalmente ali do Windows. Mas esse daqui quando ele executou o download, né? Então ele teve alguns erros de conexão. Vou executar de novo. Então por isso que o tamanho dele deve estar tá pequeno. Certo que ele dá aqui, ó, 11, depois desce, mas também tá pequenininho para continuar. Vou ah, verificar o meu script, mas na hora de você executar, deve funcionar perfeitamente. Beleza? Show de bola. Então, só esse agente aqui, ó, que está errado. Então vamos lá, deixa eu verificar meu log. Então, pelo meu log eu já vi esse erro, né? Então vou estar tá corrigindo daqui a pouquinho. Show de bola! Vamos lá. Ah, Ctrl D daqui, Ctrl D e Ctrl D. Aqui também, Ctrl C, Ctrl D e Ctrl D. Show de bola! Então deixa eu fechar ele aqui. Fechar aqui e já mandar para o meu GitHub, né? Então vamos lá, só digitar aqui o comando o git pull, espaço, né? E mandar para o meu GitHub. Show de bola! Pelo menos já está corrigido ali na hora de fazer um tree no diretório. Ctrl D. Show. E para finalizar, voltando aqui, ó. então repare que a linha do install. Vamos lá, vou atualizar a página. Aquela linha já tem que sumir e ficando apenas aqui a mensagem para trocar a senha dos usuários GLPI, Post Only, Tech e Normal. No próximo vídeo eu já acesso aqui e faço as configurações. Para sair está aqui do lado o botãozinho, né, onde que estou e sair aqui do ladinho. Show. Instalação e configuração do GLPI Help Desk versão 10 executado com sucesso. No nosso servidor Ubuntu Server. No próximo vídeo eu faço as configurações básicas do GLPI, principalmente a parte dos usuários ali, certinho, né? Para deixar legal o nosso ambiente, para começar a utilizar as configurações. E para finalizar, nunca esqueça, né? Nunca esqueça de acessar o meu projeto no YouTube, que é o Bora para a Prática. E nunca esqueça do meu lema, Bora para a Prática! Sucesso sempre! Abraço! Até o próximo vídeo!